Fala galera, começando mais uma live aqui no canal do Mutro, seja todos bem-vindos. Vamos continuar aqui o jogo Stray, jogo do gato. Então vamos lá, onde a gente parou ontem. A gente trouxe aqui o fusível, né? Fusível? A gente trouxe um item aqui pro cara. Só que quando a gente chegou aqui, ele não estava aqui, eu acho. Não me recordo muito. Então vamos lá, continuar esse grande jogo aqui. Ver o que tem que fazer aqui. Deixa eu ver aqui. Deixa eu falar com meu carinha aqui. Meu amiguinho. Ah, tem que decifrar a mensagem que ele deixou. Talvez decifre a mensagem codificada. Nos ajude a encontrar o Clementine. Tá, tem que procurar pelo apartamento. Deixa eu ver se eu tenho uma foto ainda. Acho que deixou uma foto pra mim aqui, ó. Ali tem um... tipo um vaso, né? Um vaso com a flor. Um pouco crescida. Aí do lado tem... não sei o que é aquilo do lado. Número 2. Gebão? Gebalmo ou Gebão? Seja bem-vindo, cara. Obrigadão por seguir o canal aí. Estou aqui no jogo Stray. Aí ali na foto 3 tem outro vaso. Eu acho que é um vaso com perninha, né? Que tá sem flor. E no quarta imagem... tem um vaso de novo com estrelas. Que eu acho que eu vi bem aqui, ó. Será que esses aqui com estrela, ó? Do lado PC? Primeiro vamos encontrar o primeiro vaso. Que é um vaso com uma florzinha. Tem isso aqui, ó. Será que minha voz... ah, minha voz tá saindo, né? Estou com... ah, foi uma parte da mensagem? Estou com... e ó, tem outro vaso aqui. Não faço ideia do que é isso, mas seu brilho é hipnotizante. Ah, outra parte da mensagem. Ó. A primeira parte eu aprendi estou com boate. Eita, é na boate. Deixa eu anotar no chat da live, ó. Bom dia, Mutro. E aí, Beto, bem-vindo. Primeira mensagem apareceu estou com... agora apareceu boate. Escrevi no chat da live aí. Encontrei ontem as coisas, Beto. Mais uma mensagem aqui, eu acho. Ah,
Ixi, aqui não tinha nada, não. Procurar mais. Quebrou a câmera para ganhar a fita? É, isso aí mesmo. Ontem eu ajudei os robôs dançarinos lá. Aí ele me deram a fita. Aí com a fita eu fui lá na loja, toquei a fita e ficou um barulhão. Aí com barulho o cara foi lá. E eu consegui pegar o casaco. Aí com o casaco eu entreguei pro cara lá. Aí eu fui lá dentro da fábrica. Aí lá eu peguei um negócio pra trazer pro cara aqui. Só que o cara não tá aqui mais. Aí ele deixou um código pra me desvendar. Agora eu tô desvendando o código. Aí, ó. Blazer. Então a frase ficou: estou com blazer. Watch. Faltou mais um, achar mais uma coisa. Vamos ver se a gente acha mais uma parte da. Parte do puzzle. O que é isso apitando? Pibi. Ah, quando chega perto de algo, o negócio acende em cima. Então faz, estou com Blazer Boate. Deve ser na boate. Ali em cima eu já olhei. Boate. Não sei se eu preciso achar tudo para ir. Ou se eu posso ir só com isso aqui.
Quais você pegou já? São quatro. Peguei três. Peguei esse dali em cima, ó, o coração ali. Peguei o da mesa aqui. E peguei um ali em cima. Ali em cima tem um. Então só falta mais um. Aqui, ó, já peguei esse aqui. É, no papel amostra, né? Ó, o 2 eu já peguei. 4, não sei se eu peguei o 4 das estrelas. Da flor ali. Deixa eu ver de novo aqui. Aqui fala a ordem. Ó, isso aqui é a última. 4, né? 4, já peguei. Vou colocar no chat. 4. Deixa eu ver isso aqui qual é. Primeiro já peguei um. Esse daqui é. Esse aqui é o 3 ou é o 2? É um cristal, né? É o 2? Então 2. Então falta o 3. Deixa eu ver o 3. 3 é um vaso que tem perna. Uma mesa com perna. Deixa eu ver algo que tem perninha aqui. Ele acendeu aqui. Opa! O que ele acendeu? Aí, ó. Oxe!
É uma perna de manequim. Venha para a. Então ficou assim, ó. O que que eu escrevi? Estou com blazer. Venha para a boate. Estou com blazer. Venha para a boate. O cara falou que eu digitei, nem precisei. Burro. Isso é muito bem, Tenente Gato. Procurar lá, não temos muito tempo. Então tem que ir lá pra boate. E esse PC aqui não faz nada, não? Deixa eu ver. Salve, Rodrigão! Bem-vindo! Então vamos ter que ir lá pra boate. Boate. A música mudou. Tô perto do final, Beto. Com blazer. Tem ninguém com blazer aqui. Tem que achar um jeito de entrar na boate, eu acho. É um blazer. Quer se divertir com a gente? Aqui salta e vai pegar uma bebida. Caramba, me deu uma vontade de mijar. Calma aí, já volto.
Voltei. Vamos lá. Entramos na boate. Tem que encontrar o cara com blazer. Bote é uma droga. É, tô atrás do Clementine. Ó, se você me conseguir uma bebida, vou te dar uma alavanca. Idiota. Não preciso dela, não quero ser pego com ela. Ele quer uma bebida, hein? Deve ser alguma. Alguma quest ali. Olha a dancinha. Isso aqui é a dancinha do Rodrigo, ó. Quando ele vai na boate, ele fica assim, ó. Ho, yeah. Ah, isso aqui é minha dancinha. Eu vou na boate, eu fico assim. Só fica assim, ó. Passa robôzinho. Sou nada, sou mó durão. Sei nem dançar. Olha a bebida aqui. Peguei uma bebida pra ele já, ó. Vamos entregar a bebida. Oxi, que isso? Eu desci, ó, num lugar sem querer. Nem sabia que ia descer ali, mano. Eu adoro derrubar tudo. Eu subo nas coisas só pra derrubar, Beto. Derrubar as coisas. Principalmente isso aqui, ó. Eu gosto de ir nessas coisinhas aqui, ó. Opa, memória aqui, ó. Lembrança. E Beto, qual vai ser o próximo jogo, hein, que eu vou trazer em live? Será que consigo zerar até meio-dia esse jogo aqui? Pra eu à noite trazer um jogo novo? Será que dá tempo de eu zerar?
O que você acha? Acho que aqui embaixo não tem mais nada, não. Aqui é só para pegar a lembrança ali. Eu acho. Voltar. Vamos derrubar. Derruba tudo. Eita, pô, onde eu subi? Sem querer. Pô, gostei dessa musiquinha aí. Vou colocar no Spotify. Viu que eu platinei o God of War e o Days Gone? Caraca, hein, Beto? Parabéns, mano. Agora eu tenho 3 platinas, 1% do outro. Eu não tenho platina, ô Beto. Só se for no Xbox ou no PC, aí eu tenho. Subiu o negócio. Desceu o negócio de novo. Tem que subir aqui. Tem nada ali em cima, não. Então, ele sobe e desce, ó. Tem que saber a ordem certa. Deixa eu ver. Isso aqui vai fazer o quê? Isso aqui vai subir ali.
Eu acho que eu tenho que descer esse aqui. Descer esse. Faz o quê? Que vai descer. Eita, pô, deu uma cena. Ah, era Clementine lá que apareceu? Eu não reparei. Eita, tá preso. Caraca, o que que fez comigo? Prendeu eu, será? Ou me matou? Prendeu, né? Ó, troféu conquistado, gatunagem. Ah, me prendeu, ó. Estou preso. Vou balançar a grade. Cadê o meu amiguinho? Cadê o meu amiguinho? Cadeia. O robô tá preso ali, ó. Sentinela ali.
Ai, merda. Encontrou Clementine. Chave. Tem que pegar a chave. E agora? Amiguinho dele tá preso. Temos que ajudá-lo a voltar comigo. Senão não entendo vocês. E nem dá para matar os arcos.
Ah, acabou os lasers. Os lasers foram. Ah, dava pra vir por ali. Ah! E eu fiz mó curva. Danada, não. Uma porta gigante ali. Ai! Caraca, quando ele virou, ele me viu, filho da mãe. Jurava que não ia pegar eu ali. Filho da mãe. Eita, pô, tudo de novo. Tá de sacanagem. Putz, grela, mano. Um erro fatal. Um erro já era. Volta tudo. Só que agora eu já sei tudo. Tá de boa, vamos lá. Vai na velocidade do cosmo. Vou igual um jato. Eita, esqueci o que que eu faço aqui. Ah, eu não fiz a alavanca ali. Se dá alavanca. Alavanca do cosmo. Olha lá. Agora fica todo mundo com um dobro de atenção. Agora pulo aqui, vai para cá. Aí ele vai passar para lá. Não, tem que esperar aquele outro ali para lá, ó. Isso, vai para lá. Aí ele, esse outro aqui vai virar para cá. Não, deixa ele virar para cá. Ele olhou ali. O outro vai vir. Pego esse aqui, venho pra cá, pulo aqui, entro acolá. Vai, vira pra lá, vai. Isso, vira pra lá. O outro vai pra lá, e vai os dois pra lá. Aí eu entro aqui, ó. Eita, pô! Ai, vai dar não, vai dar não, vai dar não! Vai dar não! Sabia, mas. Ah! Caralho, quase fiz merda. Ô cara, você era pra ir pra lá. Tem uma janela no canto. Pior, né? Que burro eu sou, Beto. Eu querendo ir pela porta. Em vez de olhar as coisas direito, não. Eu fico agoniado. Caraca, você viu? O negócio triscou em mim. Eles vieram atrás, ó. Amiguinho voltou. Estamos de volta.
personalizar o gato. Você viu os mods que fizeram aí do jogo, Beto? Tem altos mods. Que os caras mudaram o gato pra cachorro. Pra um bocado de coisa. No YouTube aí. É, no PC, né? No PlayStation não tem como, não. Quebrou. Robô ali, ó. O que eu tenho que fazer aqui? Falou pra levar a sentinela pra. Sei que eu tenho que ir no radar ali, mas eu vou dar uma olhada aqui dentro primeiro, pra ver se tem algo pra pegar. Aqui dentro não tem nada pra pegar. Tem que trazer a sentinela aqui, vim pra trás, ela vai vir atrás de mim, eu volto aqui e fecho a porta, eu acho. Vamos ver. Bia. Lembrança ali, ó. Pobre rapaz. Parece que as sentinelas são implacáveis quando alguém as desafia. Era isso que eu temia. Elas apagaram completamente. Acabaram as emoções, acabou a consciência, acabaram as memórias. Por favor, não podemos ser pegos. A última lembrança, ó.
Mas faltou uma, duas, três, quatro lembranças que eu não peguei durante a gameplay. Depois eu vou tentar pegar tudo. As que faltaram. Caraca, tenho 758 anos e depois me soltam. Você é louco, o robô é muito velho. Caraca, agora. Agora lascou, mano. O que eu vou ter que fazer? Vou ter que chamar a sentinela tudo por aqui para dentro. Uma, duas sentinelas. Eu vou ter que ir lá para dentro, sair, fechar e depois fechar à direita ali. Eu acho. E a outra não foi. Que merda, cara. Tem que ter chamado as duas. Só prendi uma. Duas agora. Posso fechar. Bem. Delas. Fecha, porra. Aleluia.
Tem que abrir aqui, né? Eu quero subir ali, cara. O robôzinho sabe dirigir, mano. Robôzinho do mal, cara. Perigo, perigo, perigo. Ah, tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Corre. Corre, Clementine. Corre que os drones estão vindo. Chance de todos nós conseguirmos com as sentinelas na nossa cola. Posso distrair eles por um tempo, mas você precisa ir. O manifesto do Extramuros diz que precisamos chegar ao exterior a qualquer custo. Eu que escrevi isso. Você é um de nós agora. Não que todos precisem chegar ao exterior, mas um de nós precisa. Chave do metrô. Vá agora, vou guardar você na minha RAM. Ué, não é melhor guardar no HD não? No SSD? Não entendi. Porque memória RAM é uma memória que não guarda coisa. Se tu reiniciar o seu PC, a sua memória RAM é do zero.
lembro daqui. Foi onde eu comecei. E tinha um cara aqui, mas ele não tá mais aqui. Foi-se embora. Dispara o metrô então. Vamos ter que ligar o metrô agora. O vagão aqui. Vem pra cá. Aqui dá pra ir mais não, né? Sei lá. Ver se tem alguma coisa aqui. Ah, bateria. Tinha um negócio aqui para me colocar a bateria, eu lembro. Aqui, ó. Aí, Neko Corporation. Metrô, mano, agora tá com energia. Vamos ver se ele tá enferrujado agora. Imagina um metrô parado por anos e anos. Para ele sair do chão ali, vai. Nossa, puta, fecha ainda. Cê é louco. Valeu a todos que estão na live, muito obrigado. Ainda funciona, né, Beto? Mesmo depois de anos parado. Você é louco. Sala de controle. Freia. Só tá enferrujado um pouquinho. Oxi. Por que tá bonito assim? Olá, como posso ajudar? Caraca, velho. A estação aqui tá bonita, hein? Parece. Parece que vive gente aqui ainda. A máquina cheia de bebidas gostosas. Saída. Saudações, habitantes, cidade morada. Morrada. Morrada. 99. Atualmente estou pintando esta área. Tenha cuidado com a tinta fresca. Tenha um bom dia. Bom dia. Bom dia a todos que estão na live. Muito obrigado a todo mundo aí que está ajudando o Mutrão. Ficando de lurk. Será que estou zerando já o jogo? Tá bonito aqui, hein? Estação limpinha, bonitinha. Saudações, habitante da cidade morrada. 99. Essa porta que leva à superfície do momento está trancada devido ao procedimento de confinamento. Fale com qualquer engenheiro certificado no interior da sala de controle. Se tiver algum pedido, tenha um bom dia.
Vou lá, como posso ajudar? Quero encontrar meus amiguinhos, gatinhos, que me perdi no início do jogo. Cadê os meus amiguinhos? Qualquer engenheiro certifica em sala de controle. Olá, a cidade foi isolada por motivos de segurança. Fale qualquer. Quero saber o que que aconteceu, hein, com a cidade, mano. Olha lá a cidade. O que que aconteceu, hein, galera? Pra. A humanidade ser extinta. O que aconteceu que existe só máquinas? Cadê os humanos? Diz que apenas humanos estão autorizados a entrar. Talvez diz que não sou considerado humano. E isso ofende o protocolo de segurança. Talvez trabalhamos juntos, possamos abrir essa passagem. E agora? E agora? O que que temos que fazer? Vamos arranhar ali, ó. Só que como eu vou subir ali? Aqui, ó. Esse aqui vai seguir eu. Sigam-me os bons. Ainda não dá para arranhar? Por quê? Por que não dá para arranhar? Território, troféu conquistado. Tá bom, né? Tem como chamar a máquina ali de novo, não? Para colocar ela aqui? Acho que não. Esta é a sala de controle para toda a cidade. Eles controlavam tudo daqui e está vazia. Lembro de odiá-los tanto. Eles tinham tudo: espaço limpo, poder ilimitado. Liberdade para se locomover. Não adiantou muito. A epidemia, eu lembro agora. Eita! Jogo de 3 horas e tu demora 10. É porque eu sou noob, Gabriel. Eu queria ser fodão igual a você, mas eu não consigo, cara. Eu tento, cara. Foi mal. Todo mundo estava morrendo e pensava que estava acima de tudo. Eles não fizeram nada para nos ajudar. Assisti minha família morrer. Me senti incapaz. Eu não podia fazer nada para salvá-los. Ó, teve uma doença, hein, que matou todo mundo, hein?
Mas eu ainda posso te ajudar. Ainda podemos ir para o exterior juntos. Vou carregar as me memórias da humanidade e as pessoas que amei. Eita, 85. Ah, faltou quatro lembranças. Que merda, hein? Queria ter pegado tudo, cara. Ó, que legal, galera. Vou pegar um negócio para mostrar para vocês. Calma aí, já volto. Olha a minha xícara de café. Caneca, né? Quer dizer, caneca. Olha onde eu tomo café. Mutrão, mano. Tá, beleza, hein? Tua camisa. Ai, caraca. Top, né? Caraca, olha a cidade, mano. Cidade tá no, em volta de um muro? Caraca, mano. Eles moravam dentro de um. Tipo. Taikan Titans? Um muro gigante que protegia a cidade? Inspecionar. Calma aí, já já eu clico ali. Deixa eu só dar mais uma olhada aqui. Se tem algo pra eu fazer aqui. Acho que só falta esse botão aqui. Vamos ver. Control Room. Aqui o computador principal. De acordo com o mainframe, ninguém vem aqui há anos. Toda a cidade está presa em um ciclo de confinamento de muito tempo atrás. Se eu desabilitamos, poderemos ir embora. Precisamos ativar o resto desse sistema. Esses computadores guardam os dados que precisamos. Precisamos ligá-los. Enquanto você faz isso, vou procurar a senha e a chave criptografada para entrar no sistema. É isso?
Não, bom trabalho, meu amigo. Encontrei. Sei como abrir a cidade. Tem algo errado aqui. Espere, talvez tenha como contornar. Pronto, essa estação de trabalho para abrir a cidade. Há vários níveis de segurança não impedindo de usá-la. Agora precisamos fazer o que fazemos melhor. Eu vou invadir a máquina e você vai destruir algumas coisas. Destruir o quê? Estava vendo, levando mais tempo que esperado. Foi um, né? Foi um cadeado? Ah, não, precisamos continuar. Aí, então, vamos ver. Mais um, falta só mais outro. Já foi dois. Não se preocupe, posso carregar quando abrimos aquela estação de trabalho. Falta só mais um. Procurar. Aqui? Pô, o bicho tá quebrando, hein? Eita, pô, lascou. Acho que esse corpinho já era. Tudo bem, vou ficar bem. Me carregue até a estação de trabalho. Podemos desativar o alarme. É aqui não? Aí. Ah, é aqui, ó. Tô louco. É isso, estamos salvos. Ouça, tem uma coisa para lhe dizer. Eu sabia que a energia necessária para desativar o sistema de controle central da cidade seria imensa, mas que o corpo desse drone poderia suportar. Mas com segurança desativada, posso assumir o controle do sistema e abrir a cidade. Substituí-los poderia destruir meu software. Mas eu
fiz a escolha quando me conectei àquele primeiro computador e as consequências que poderia trazer. Ele vai morrer então. Sinto muito que não vamos ver o exterior juntos. Pensei que precisava dar continuidade à memória da humanidade. Preservar o passado. Mas vejo um futuro nos companheiros e em você. Aqui, deixa eu tirar isso de você. Ixi, Maria. Você foi meu amigo. O melhor que poderia pedir. Obrigado. O robôzinho deu a vida, hein? Morreu. É o fim do robôzinho. O que vai acontecer? Eita, tá abrindo, mano. Olha o sol batendo. Finalmente o sol. Eita, o sol vai matar os bichinhos do mal? Vai, ó. Então, com a pandemia, eles entraram aí, né? Os humanos, mas os humanos não aguentaram e morreram. Ficaram só os robôs. Estava tipo num... tentando se esconder da doença. Tipo do coronavírus. Caraca, mano, que top, cara. Será que se o coronavírus fosse tão forte assim, os humanos iam fazer um desse aqui? Sem vacina, sem nada. Abrindo. Tá abrindo. O sol tá pegando tudo. Tem o sol, o humano não vive, né? O sol é que dá vida. Sol e a água. Né, Beto? Aí como não tinha ninguém pra abrir isso aqui, aí morreram, né? Pro sol entrar. Tem ninguém mais para abrir. E agora, o que eu faço?
Ah, será que vai abrir ali agora? Abriu. Ó, que tem plantas. Ó, que bonito, cara. Caraca, que top, cara. Será que ele vai encontrar com os amiguinhos dele de volta? Eita, ligou ali, hein? Abrindo os olhos. Troféu conquistado. Acabou. Que isso, Gabriel? O jogo é mó bom, cara. Para de falar mal do jogo. Jogo mó legal, cara. É, tinha que encontrar os amiguinhos dele, né, Beto? Será que vai ter o 2? Tem continuação ali, você viu a luz ligando do monitor? Será que tem pós-créditos? Não tem. Nove horas e 35 minutos. Acabou. Então é isso aí, galera. Isso aí foi o final de Stray. Jogo muito bom. Recomendo aí para quem tem PlayStation ou quer comprar no PC. O jogo não é tão caro no na Steam, né? A professora Game. E aí, bom dia, professora. Bem-vinda. Acabei de zerar aqui o Stray. Obrigadão por entrar na live. Como você tá? Tudo bom? Pra quem não conhece, galera, a professora aí faz lives de Dead by Daylight. É o jogo principal do canal dela. Quem puder dar uma conferida lá, ó. Deixa eu passar aqui. Ela é professora de matemática. Quem puder seguir lá. Então é isso aí, galera. Isso aí foi o final do jogo Stray. Jogo muito bom. Vai rolar nada. Agora eu vou só à noite. À noite eu vou trazer um jogo novo aí pro canal. Não sei ainda qual eu vou trazer. Tava pensando em trazer o aquele jogo de zumbi lá, Gabriel. Qual é mesmo? Dying Light 2, não sei. Ou sei qual vou trazer. Vou ver ainda. Então vou mandar uma raid agora, galera. Terça e quinta, sábado e domingo, mais cedo.
Dying Light 1 não, Gabriel. Quero jogar o Dying Light 1 não. Quero jogar o 2. Ou. Não sei, vou ver. Deixa eu ver se tem alguém fazendo um live agora. Ou Deixa eu ver mando se pra tem alguém professor. fazendo um. Mando pra professora. Você vai abrir live, ô professora? Eu mando pra você. Você não abriu ainda? Não tem ninguém pra me mandar raid. Ixi, Maria. Indica aí uma pessoa pra eu mandar raid, por favor. Pode ser, não tem problema não. Eu ajudo todos aí. Então vamos lá, galera. Vou mandar lá a raid para o Potatori Rise. Como que é? Potatori Rise. Acho que é assim. Sem falar o nick dele, não. Difícil. Então quem puder aí falar a gank do Mutro vai ajudar, beleza? E à noite estaremos de volta aí na madrugada jogando um jogo novo. Potato de batata. Bloodborne? Eita, isso aí é difícil, hein, Veto? Isso aí é pro meu irmão, ó. Meu irmão que gosta de Bloodborne. Eu tenho muito jogo para jogar, nem sei qual eu vou trazer. Eu tava querendo jogar aquele de samurai lá, o Tsushima, como que é? Ghost Tsushima, é Ghost of Tsushima. Vou ver, à noite eu vejo aí. Vou dar uma pensada aí que eu vou trazer. Então é isso aí, galera. Valeu a todos. Até a próxima. Falou. Fui. Abraço.